bem-vindos mais um vídeo no canal. Eu sou a Kézia e está começando mais um vídeo trabalhando comigo aqui. Pode ir pra lá também. E aí eu vou estar gravando um pouquinho pra vocês. Estamos indo descarregar o caminhão. Vai ser um vídeo rápido também, igual da outra vez. Não vai ser um vídeo longo. Vai ser um vídeo bem rapidinho, que já tá carregado, só vai descarregar, mas eu vou filmar pra vocês também, tá? Então vou começar esse vídeo, mas antes se inscreva no canal. Se você ainda não é inscrito, deixa seu like, assina o sininho, segue no Instagram, se você ainda não me segue. E é isso, vamos começar. Gente, estamos indo já descarregar. Vai ser bem rapidinho, fala oi, amor. Certo? Certo. Tá animado? Pra trabalhar. Ninguém trabalha animado, será? Eu trabalho. Trabalha, amor, animado? Trabalho, trabalhar. É isso, gente, estamos indo descarregar. E aí eu vou estar filmando um pouquinho pra vocês na hora que chegar lá, tá bom? Mas é um vídeo bem rápido mesmo também, né? Um vídeo longo e tudo mais. Mas vou estar filmando pra vocês, tá bom? Então vamos nessa. Gente, caminhão tá carregado, ó. Só tá colocando as plaquinhas ali, tem que ter de aviso, né? Isso aqui é o quê? Esqueceu. Tóxico meio ambiente. Tóxico meio ambiente. Ó, tá bem sujinha essas plaquinhas, né, amor? Hã? Tá bem sujinha, né? Tá suja, poeira, né? Você não falou o que, que é aquela laranjada é? Aí. Colocando aí certinho, né? Tem que ter, gente. Amor, por quê? Amor, por que que tem que ter essas placas? Isso aqui? Ó. Isso é lei, tem que ter, por quê? É lei? Aqui, isso aqui tá indicando que esse caminhão tá transportando um produto tóxico. Ah, entendi. Você entendeu? Ah. Esse aqui é prejudicial ao meio ambiente. Se esse caminhão vir tombar, já tá sabendo que esse é tóxico, esse aqui é prejudicial ao meio ambiente, entendeu? Tá ou, carregando, tipo, alguma coisa assim, né? Se acontecer algum caso, por aventura, um acidente acontecer, né? Aí esse aqui tá simbolizando o meio ambiente, esse tóxico, entendeu? Entendi. E assim, por isso tem que usar, é obrigatório, é lei, né? Tem que... Gente, que legal. Porque vai que tem gente que não sabe, né, amor? Tem gente que sabe, mas tem gente que não sabe. Hein, e esse laranjado é pra quê mesmo? Você falou? Esqueceu. Esqueceu, gente. Chega lá, eu filmo pra vocês, tá bom? O amor só vai terminar de colocar a última placa ali. Produto inflamável, né? Produto o quê? Inflamável? Tá bem sujinha essas plaquinhas, né? E tem como lavar, será? Tem, né? Você lavar pra nós? Ah, eu lavar agora? Ah, depois. Eu acho que sai mesmo, hein? Tá bom, tá ótimo. E é isso, né? E é isso, hein? Vai dar macaco no seu raio. Bora, vambora agora. Oi, gente. E ó, pra quem transporta essas coisas. Ô, amor, pra que é tudo essas coisas? É IPI, né? IPI? É, tem que ter tudo isso aqui, entendeu? Pra quem transporta veneno, herbicida, veneno. Tem que carregar bota, capacete, entendeu? Mas tá bem sujinho, hein? Tá sujo aí. O caminhão só anda na estrada de chão, tem que não é sujo, não anda no asfalto. Tá certo. Então tá bom, vambora. Ó. Isso aí, vambora. Dá tchau. Bora? Descarregar? Vamos descarregar? Bom, gente, já chegamos aqui na empresa, já tá descarregando ali. Eu não vou chegar muito perto pra não atrapalhar os meninos ali descarregando, né? Mas vou filmar um pouquinho aí pra vocês, descarregando. E é isso, estamos por aqui. E assim que terminar, eu falo aqui pra vocês, tá bom? Vou filmar um pouquinho aí descarregando o caminhão. Thank you.
Bom, gente, já descarregou um pouco, né, de alguns produtos. Gente, olha o tamanho desse estoque. Gigante, né? Enorme. Ó, descarregou um pouco aqui dessas caixas de veneno. E o caminhão ainda tá pela metade, falta só mais alguns. E é isso, daqui a pouquinho termina de descarregar tudo. Descarregou, falta só um pouquinho pra descarregar ali naquela porta ali, ó. Tá vendo? Falta mais um pouquinho e aí já terminou. Aqui no fundo descarregou tudo. E aí vai descarregar um pouco ali pela lateral. E pronto. Ó, descarregamento finalizado. Só tá conferindo aqui a nota, né? Ali a nota, tudo certinho. Caminhão vazio. Deixa eu mostrar. Aí, ó. E é isso, ó. Graças a Deus, deu tudo certinho. Foi bem rapidinho. E é isso. Caminhão descarregado. Fechar os baús e partiu. O bom do baú é isso, né, amor? Só fechar a porta. Faz aí de novo. Doido. Amor. Eu. O bom do baú é isso, né? Só fechar a porta. Se fosse o jacaré, tinha que mexer colona, tampa. Jacaré, rapaz. O jacaré. Jacaré da onde? O outro caminhão. Jacaré aqui, não. Jacaré na lagoa. Jacaré na lagoa? É. Tirando ali as plaquinhas. Aqui, tem mais aqui. E é isso, né, gente? Tudo certinho, graças a Deus. Ai. Foi igual sapo na lagoa. Vambora, né? Entregue feito. Graças a Deus. E é isso, né, amor? Mas tá bem bagunçado esse trem, né? Tá. Não tá bom, é isso. Dá tchau aqui pro canal. Tchau. Gente, eu acho que aconteceu alguma coisa aí pela frente, hein? Tava tudo indo bem por aí. Já parou aí. Desceu uma ambulância aí, igual doido. Olha os carreiros lá pra baixo aí. Eita.
mas lá assim. Isso aí, eu não sei o que que aconteceu. Vamos ver o que que foi, se foi acidente ou não. Difícil, tava tudo indo beleza. Mas tá com uma sorte pra isso. Enfim, vamos ver o que que vai dar aí pra frente. Acho que quebrou, né, amor? Deve ter quebrado. Amores, finalizando o vlog de hoje por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vídeo aí trabalhando comigo. Se vocês gostam de conteúdo assim, já sabe, ó, comenta aqui embaixo pra mim estar trazendo mais vídeos assim pra vocês. Se inscreva no canal, deixa o seu like e assina o sininho pra você estar recebendo a notificação quando sair vídeo aqui no canal. E me segue no Instagram se você ainda não me segue, certo? É isso, ó. Um beijo e um cheiro. Tchau!